Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicor que lá no céu vai subindo. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira no meu coração. Eu vou acender a fogueira do seu coração. Eu quero dividir contigo essa linda emoção. Hoje a noite é nossa, vamos festejar. Quero que você seja meu pai. Vivos noivos! Meu amor, com você sou feliz de estar aqui. O destino nos uniu pela primeira vez. Eu te amo mais que tudo. Como fogueira no arraial, queimando por dentro de mim em chamas, gritando por ti pra dançar o São João pelo nosso amor. Mas tem que ser assim. Eu pra você e você pra mim, essa festa não pode parar. Vem ser meu pai. Mas tem que ser assim. Eu pra você e você pra mim, essa festa não pode parar. Vem ser meu pai. Boa noite, galera. Eu me chamo Alisson, tá? Sou ex-atual integrante do grupo Junino Fogueira da Paixão aqui de Cascavel. E eu tô aqui para falar de um ano que foi muito especial na minha vida, né? Que foi o ano de 2014. Que foi um ano que marcou bastante para mim na entrada do grupo junino, quanto me fez assim tomar um direcionamento assim na minha vida, né? Foi bem no início da minha adolescência mesmo. E é isso. O tema daquele ano foi Nem Sei Que Acaba de Sair a Alegria do Sertão, né? Que foi um tema assim muito marcante para mim durante esse tempo todo e que marcou toda a minha vida. Naquele ano, coreografia, música, né? Que era repertório, tudo foi excelente e é um ano que marca muito a minha trajetória no grupo junino. Então, muito obrigado, João Batista, pela oportunidade, né? E pela oportunidade de ser o atual noivo, né? Do grupo junino. E é isso. Só tenho a agradecer mesmo. Oi gente, eu sou Isabelle. Tô gravando esse vídeo para a Live da Fogueira para lembrar, né, na verdade, todas as coisas que eu aprendi e o que a fogueira significou na minha vida. Desde que eu entrei, eu aprendi muita coisa, tanto pessoal, até mesmo em questão profissional, porque quando eu estava fazendo parte da fogueira, teve um ano em que o João Batista, o presidente, ele meio que me intimou, falando que eu só dançaria se eu voltasse a estudar. Então eu fiz um curso técnico com incentivo do João, então foi algo que me transformou muito, né, em questão de evoluir profissionalmente e também pessoalmente por todas as felicidades e sentimentos que eu vivi fazendo parte dessa família.